rolando o maior sorteio da história do canal. O sorteio mensal do mês de abril está avaliado em mais de 93 mil reais. Ele conta com uma M4A4 HAL Minimal Wear e mais 14 facas Doppler, Butterfly, Karambit, M9, Talon e muito mais. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom CALVO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Mano, ontem um menino forrou o mundo. Forrou o mundo literalmente. Porque ele depositou uma quantia. Agora eu não vou lembrar o certo quanto foi que ele depositou, mas eu já vou ver aqui pra vocês. Vitor Scott. Mano, ele depositou no CSGO.net 6,82. O gringo verificou tudo certinho. Ele ganhou uma faca de 140, né? Uma Falcon. 140 dólares. Com esse depósito de 6,80. E ganhou o sorteio diário da Huntsman Doppler. Porque pra quem deposita no CSGO.net usando cupom CALVO, todo dia tem sorteio de skin top. E aí, ele ganhou aqui e vai levar agora. Vou mandar aqui agora pra ele essa Huntsman Doppler. Tá na conta, meu querido. Vamos lá, Kla. Vamos depositar aqui na conta do X purê de potato que ganhou o sorteio aí. Cupom CALVO. Mano, vou botar ali logo 200 dólares. 200 dólares vai virar 260. Porque o cupom CALVO dá 30% de bônus no depósito. E vamos lá. Vamos lá, Clã. Ah, Saulinho, fala pra gente aí qual que foram as atualizações da extensão. Vamos lá. Primeiramente, pra vocês que gostam de participar do sorteio do Saulinho. Agora tem aqui uma nova forma de você bater print do sorteio. Mas vamos começar pelo início. Primeiramente, agora se você usar a extensão do Saulinho, já vai aparecer a quantidade de dólares que você depositou no mês em questão para participar do sorteio mensal. Então, a gente acabou de depositar 200 dólares aqui para esse inscrito. No total, esse mês, ele depositou 920 dólares usando o cupom CALVO. Juntando, ele já tinha depositado aí 720. Então, para você conseguir fazer a conferência certinha do sorteio mensal. E quando você clica em participar do sorteio ativo, ó, foi gerada uma captura de tela. Ao clicar continuar, você fará o download da imagem e será redirecionado para a página do sorteio mensal. Aí aparece aqui para fazer o download e olha só, aparece um screenshot apenas com os depósitos usando o cupom CALVO e o valor. Então, tipo, ah, Saulo, eu depositei, eu tentei depositar, não foi, aí, tipo, já bate a print bonitinha, salva no seu computador, aí você vem aqui no site e faz o preenchimento da quantidade de dólares que você quiser. Ah, Saulo, eu não usei a forma de bater a print pela extensão, eu fiz a minha print do jeito que eu sempre fiz. Não tem importância, não é obrigatório você gerar print por aqui. Essa foi uma das coisas que a gente atualizou na extensão. Agora, tem mais uma coisa na extensão que eu acho que vocês vão gostar. Sei lá, vou colocar aqui que eu quero uma skin de 300 dólares. Quero essa Survival Slaughter. Quero ganhar ela com 5 dólares, 1.11. 1.11 a gente já sabe que tem que vir 9.89 em diante pra dar bom. Buscando o Provably Fair. Só funciona na animação normal, tá? A animação rápida não funciona. Provably Fair, 2.629.549. Então aqui a gente não precisa mais ficar indo no perfil para ver o Provably Fair. A nossa extensão já tem um robozinho que busca no seu perfil o seu Provably Fair para facilitar a vida. Então a gente já sabe que a gente skipou um red. E agora? Skipamos dois red. Paulo, gosta demais, mas às vezes ele buga. É que por ser uma verificação via robô, não é algo automático. A gente teve que fazer um API. É um negócio assim, eu não manjo muito dos nomes dos bagulhos. Mas às vezes ele demora um pouquinho, às vezes ele solta um pouquinho antes. Na maioria das vezes vai certinho, mas em breve, se a gente conseguir algo pra melhorar aí, com certeza a gente vai melhorar. Agora, 85. Mano, eu pensei em fazer o papá, apuntei. Eu pensei em dar o tiro aqui, mas acabei não dando tiro, não. Ai, 57. Duzentos e quarenta. Ai. Mano, vou dar-lhe o tiro. De maluco, bora? Não, não vou não, não vou não, não vou não. Vamos na maciota, na maciota.
Ah, eu vou dar-lhe o tiro. Pra mim não aparece. Você precisa ter a extensão. Isso aqui não é do CSGONET. Como que você pode ter acesso à extensão? Nos vídeos do Saulão do YouTube, tem na descrição deles. Tem na descrição dos vídeos. Basta você clicar aqui, ó. Aí você vai abrir aqui e vai adicionar no seu navegador. Ou então, na live, você dá um exclamação extensão ou um exclamação EXT ou um exclamação cheat. Tem aí o link pra você colocar no seu navegador. Ah, mano, eu não vou fazer loucura aiada não, velho. Eu vou aqui na maciota. Vou na maciota. Mano, 24. Ah, vamos dar o tiro, clã. Não, vou aumentar pra 2%. Ai, o tiro! Dez. Setenta e um. Ficou muito show isso, né, guys? Ficou muito show. 41. Cinquenta e dois. 36, mano, eu vou dar o tiro. Só se vive uma vez. Fé! Tá lá! Aí, ó, a extensão já ajudou a gente a fazer o primeiro profit no papo. Apontei! A gente skipou 3 heads. Não precisamos olhar o Probably Fair lá no perfil. A gente já sabia que tinha skipado 3 heads. Toma-lhe. Probably Fair 7452. Ganhamos. Mano, ficou muito foda isso da extensão. Inclusive, eu não vou ficar chateado se o gringo colocar essa função pra todo mundo no site, direto do site. E com certeza vai ficar algo melhor do que o da extensão ainda. Vai ser algo mais instantâneo. Seria muito legal. Mas enquanto ele não coloca, a extensão já vai quebrar um galho legal, ficou muito foda. Talo, quem já usava a extensão atualiza sozinho ou tem que fazer algo? Vai pedir uma permissão no seu navegador pra você aceitar, porque a gente colocou essa função aqui de tirar a print da tela, né? E como a gente lançou isso na extensão, alterou quando você fez a primeira instalação da extensão, você aceitou as coisas que a extensão teria direito a fazer. Agora acrescentou, tirar screenshot da tela do seu computador. Isso, querendo ou não, é uma privacidade que você tem. Então você vai ter que aceitar isso. Porém, só vai tirar a print da tela quando você clicar aqui em participar do sorteio. Paulo, também pega na abertura de caixa? Não, na abertura de caixa não, só na extensão. Só no aprimoramento, falei errado. Mano, vamos abrir as caixas gratuitas aqui, mano. Ficou muito legal. Ah lá, um cheat novo no CSGONET. Tá cheatado. Cheat não, né? Um auxílio externo. Auxílio externo também é cheat, guys? Chegou a faca. Confirmar. Mano, 11 dólares e 38 centavos. Eu vou abrir uma caixa pra ele aqui. Eu vou abrir uma caixa dessa daqui, ó. Easy Knife. É 7.11%. Ah, não deu bom, não. Mas, tipo, o Probably da caixa é muito mais fácil consultar, Clé. É só clicar no botão de Probably Fair aqui. O da... Nossa, 75. O do aprimoramento que era mais chatinho, porque tinha que vir no perfil, aprimoramento, clicar aqui, tá ligado? Esse que era o mais chatinho. O da caixa é bem suave. Ah, mano, eu gostei bastante, de verdade. Estou contente com essa atualização nossa da extensão. Lembrando, guys, cupom CALVO, 30% de bônus. Na descrição do vídeo do YouTube aí vai estar o link da extensão pra quem quiser ativar. A extensão também já preenche com o cupom CALVO automaticamente pra você nunca ficar de fora de nenhum sorteio do Saulinho. Sorteio diário todo dia.
sorteio especial que tá rolando aí, sorteio especial que vai ser realizado no dia 30, é de uma M9 Gama Doppler de R$13.000. Sorteio mensal que todos os meses acontece também, bolado, tá lá. E agora vamos ver a faca que a gente ganhou pro menino, velho. Ela veio StatTrek Judge Tested, vale R$1.877. Quem fez e quanto pagou? Ah, mano, não sei se os meninos querem que revela. Na verdade, eles não queriam cobrar nada. Só que aí eu mandei uma skin pra cada, porque a ideia deles foi genial. Eles queriam fazer de coração, saca? Só que eu falei, pô, de coração não vai rolar não. Quero pagar pelo serviço. Mandei uma carambit pra cada um. Eles ficaram super felizes. Fizeram junto com o Luizão também. O Luiz auxiliou em tudo ali. Tipo, eles fizeram e o Luiz foi adequando na extensão que o Luiz criou, entendeu? Aí foi fazendo a parada. Guys, depositamos $200 na conta do inscrito. Estamos saindo com uma faca de $366. Profit lindo. Além da gente mostrar a extensão funcionando, botamos pra profitar também. E vamos dar uma olhada nessa faca que ganhamos pra ele lá dentro do jogo. Olha, float 0.20. Aí, a faca tá muito louca. Então, guys, essa foi a faca que forramos pro inscrito hoje. CSGO.net, cupom calvo. Parabéns, meu querido. Eu espero que você tenha gostado muito. E a extensão tá aí disponível. Mais um cheatzinho aí em nosso favor pra forrar no CSGO.net. Ai, pai. Tamo junto, meus lindos. Deixa o like no vídeo se você gostou. Se inscreve no canal, comenta. É nóis.